O que você tá fazendo aqui? É que eu perdi o sono. A noite tava tão linda. Eu resolvi dar uma volta. E você? O que você tá fazendo aqui? Eu tava sem sono. A noite tava tão linda. Eu resolvi dar uma volta. Pra que você trouxe essa mala? Mala? Ah! A mala. Pois é. E você? Pra que você trouxe essa mala? O que vocês estão fazendo aqui? É, o que que nós estamos fazendo aqui? O que que as nossas malas estão fazendo aqui? É! Clara! Ernesto? Julia! Heitor! Ana Paula! Eduardo? É, que eu marquei com ele e eu não queria que vocês soubessem. Ah, foi? E eu resolvi voltar pro Heitor. Eu achei que vocês não iam me perdoar. Como é que você pode fazer isso, me abandonar às vésperas do casamento? O casamento era com outra, não comigo. Foi bom, porque agora já tá tudo providenciado pro nosso. O terno alugado, o buffet, os convites impressos. O nome da outra. A gente passa uma tintinha branca e escreve o seu nome em cima. Não se precipita, Ernesto. Ninguém casa assim de uma hora pra outra. Mas como de uma hora pra outra? Você sempre quis que eu te pedisse em casamento. Conseguiu o que eu queria, pediu, pronto. Como é que é? Vamos casar? Eu não precisa pedir tanto. Eu não sei por que você tá de outra pessoa. Existe. O quê? Eu tô apaixonada por mim mesma. Encontrávamos no espelho, nos admirávamos. Mas era só amizade. Eu fiquei uma meia hora só me olhando nos olhos. Nos meus gestos, nas pequenas coisas. Nessa... No meu caso, não é só amor. É paixão. Mas... Se oferecia. Eu pretendo ficar comigo até que a morte me separe. Sim, mas em regime de concubinato. Eu posso te oferecer uma situação mais estável. Eu posso casar com você. Não ia dar certo. Eu ia ficar pensando em mim o tempo todo. Mas eu te amo, Clara. Você também me ama, Ernesto. Meu Deus, e agora? Nós dois apaixonados pela mesma pessoa. Você ama? Mas eu não mandei nenhum telegrama. Bom, se não foi você, foi um anjo. Dos homens e falasse a língua dos anjos sem amor, eu nada seria.